Aí, aprendeu, hein? Aí, agora pega o outro. Põe esse paninho aqui pertinho, ó. Mãe, por que você tá fazendo isso? Pra você guardar, quando você for grande, você vê que você quebrava o ovo. Hã? Faltava não, neném, porque você é linda. Você gosta, hein? Aí. Agora vem, lavar a mãozinha, vem. Tudo? Ó, o paninho, vou pegar. Agora vamos fazer o quê? O omelete. Pra quem? Pra Sofia.